A única coisa que me fez não me matar foi orar. Orar. Falar com Deus. Falar com Deus. Orem. Falem com Deus. Eu estava muito distante também de Deus e tudo mais, mas a única coisa que me fez mudar de ideia é porque eu orei, pedi para tirar esse pensamento e com o tempo passou, começou a passar. Porque cada dia que passava, tipo, durante essa semana que eu quis me matar, cada dia que passava, tipo, eu estava querendo mais me matar, tá vendo? Mas depois tirei um dia, orei e isso começou a melhorar.